O gosto da vingança. Num belo dia de primavera, um discípulo olhou alguns ramos soprados pelo vento e perguntou para o seu mestre: Mestre, os ramos estão se movendo ou é o vento que se move? Nem mesmo olhou para onde o aluno estava apontando. O mestre sorriu e disse: Nem os ramos, nem o vento estão se movendo. É o seu coração e sua mente. Com licença, precisamos do senhor no andar de baixo. Por quê? Estamos com um problema. Eu já vou. Desculpe. Nosso tempo de negociação se esgotou. Levantem e vão embora antes que eu conte até três. Um. Dois. Três. Senta aí, estúpido. Mindy, tranque a porta. Seu filho da mãe! Até amanhã. Até amanhã. Até amanhã. Chefe, farei a transferência do dinheiro amanhã logo cedo. Fecharemos durante a noite, senhor. Uma distribuição Visual Filmes. Versão brasileira BKS.
Você cuidou dos negócios de ontem? Como o senhor pediu. Bom, você sempre deixa tudo pronto. O filho do presidente é a pessoa que está causando todos os problemas. É, o presidente não faria isso a ele mesmo. Parece que o filho pegava dinheiro com agiotas. E agora está interessado nos nossos negócios. Molusco, senhor. Há boatos de que ele está negociando no sudeste da Ásia. Por quê? Pelo que sei, está tentando contratar algumas garotas filipinas, em vez de contratar garotas russas. São dois cretinos. É tal pai, tal filho. Sou eu. Munsu. Ah, eu não devia ter trazido meu carro. Espero não estar interrompendo nada. Ah, chega. O que é isso, molusco? Vão para mim também. Sim, senhor. Desculpe por ontem. Não acredito no que houve. Saí só por um instante. Você estava bastante ocupado lá em cima, não é? Olha, ainda ontem esses garotos eram uns moleques. Não precisa se preocupar, viu, senhor? O que você acha que está fazendo? Senhor? É assim que negocia? Saia daqui agora. Eu sou... Saia daqui e me espere. Se cuida. As coisas estão bem para você agora, mas no mundo nada é fácil. Você pode fazer 100 coisas corretas, mas o engano pode destruir tudo. Vou me lembrar disso. Tentarei negociar o assunto com o presidente. Mas o verdadeiro motivo que te chamei aqui é porque eu tenho que ir para Xangai amanhã à tarde a negócios e tenho um favor para te pedir. Antes de partir, o negócio é... Me sirva. Ah, me desculpe. A verdade é... que eu tenho uma namorada jovem. Alguém que é realmente importante para mim. Ela não é como você ou eu, é um tipo especial de pessoa. O que é? Estou te aborrecendo? Não, parabéns, senhor. Não quero saber de parabéns. O problema é... é que eu acho que ela está vendo uma outra pessoa, alguém mais jovem. Isso está me deixando louco e eu não posso contar para mais ninguém. Você sabe que é a única pessoa que posso falar a respeito. Ninguém mais sabe o quanto isso me preocupa. Sendo assim, eu gostaria que você ficasse de olho em Uzu por apenas 3 dias. Ficar de olho? Sim, ficar de olho, tomar conta dela. Veja se ela está saindo com alguém. Talvez o maldito só esteja enchendo o saco dela. Veja se ela se entregou a ele de corpo e alma. Você sabe como são jovens hoje em dia. Uma mão... toca no ombro, dão as mãos e se beijam. Essas coisas acontecem, mas eu não posso ficar pensando nela assim. Bom, estúpido. Não, senhor. Estúpido, sim. Eu quero que você descubra com quem ela está se encontrando e o que fazem nesses encontros somente por 3 dias. Este é o endereço de Zu... e o número de telefone. Eu espero que ela não esteja saindo com ninguém, mas se estiver e se parecerem muito envolvidos, me chame imediatamente ou mate-os você mesmo. Como? Você sabe que eu não posso continuar sendo enganado. Amor não é amor se você está sendo enganado. Entre em contato comigo aqui em Xangai, diretamente comigo.
Boa noite, senhor. Você tem namorada? Não, senhor. Você já se apaixonou alguma vez? Não, não, não se apaixonou. Por isso estou delegando essa tarefa a você. Porque eu gosto de você. Vamos. Boa noite, senhor. O presidente pediu para eu entregar isso a você pessoalmente. Como é? O presidente pediu para te entregar isso. O que é isso? Engraçado. Parece com o Sr. Kang. É uma graça. Você não acha? Olha só. Alô? Ainda não. Já? Só um minuto. O presidente quer que eu seja o seu motorista hoje. Não quero carona. Você pode ir. Ele disse para eu cuidar de você pessoalmente. Eu digo a ele. Bom, então, até mais tarde. Se precisar de alguma coisa, é só me ligar. Tá bom, não vou precisar. Mas me dá de qualquer forma. Tchau. Isso.
eles são jovens, querem se divertir. Por que ela não sai? Alô, Monsu, tudo bem? O quê? Presidente Bike, aquele idiota. Ele continua me telefonando, quer saber como a gente pode fazer aquilo com ele. Ele disse que não sabe onde enfiar a cara por sua causa. Ele quer encontrar com você. Eu disse que não, por quê? Porque os homens dele vão te culpar. Mas ele insiste em encontrar com você. Ele me liga de 10 em 10 minutos. Eu acho que você devia... Ah, que é isso? Quem tá mentindo? Ah, é ele de novo. Tá vendo? Eu tô ficando doente com isso, cara. Você cuida agora. Alô, aqui é Kim Sung-woo. Se você tem alguma coisa para me dizer, vem aqui e me fale pessoalmente. Já cuidei disso. Alô? Alô? Pode falar, pode falar, eu tô ouvindo. Alô? Desgraçado, desligou na minha cara. Cretino sem educação. Alô? O senhor quer que eu... Deixa pra lá. O que foi? Hã? Achou isso engraçado? Hã? O que foi? Hã? Tá sorrindo feito um idiota aí, por quê? É por isso que só leva chute no traseiro. Qual é a graça? Olha pra mim. Olha pra mim. Olha pra mim, seu desgraçado! Tá achando graça, é? Desculpe, senhor! Eu vou mostrar pra você que é engraçado! Tá achando graça agora? Que droga! Maldito! Qual é, cara? Só tá piorando a situação. Este é o seu trabalho. Sabe por que eu tive que fazer assim? Porque você não estava lá na hora. Isso faz parte do seu trabalho. Eles queriam negociar, mas sacanearam com a gente antes mesmo de começar. Você me entendeu? E por que está me passando o sermão agora? Anda, me dá o seu telefone. Sim, senhor. Aqui, senhor. Que idiota. O que você acha? Esse faz chamada com voz? Hã? Você não acha que a gente precisa digitar os números? Quer que eu digite com a boca? Idiota, filho da mãe. Vai, me chama. Chama o Mussum pra mim, vai. Sim, senhor.
você não atendeu o celular. Eu tô deixando essa mensagem. Se tiver algum tempo, eu tô precisando de ajuda. Até às 3 da tarde pode me ligar. Se for depois, tudo bem. Se receber... Sim, sou eu, Sunu. Tá. Que horas? Agora é... Tá, eu chego lá em 1 hora. Tá, eu tô indo. O Sr. Kang disse que você é um homem assustador. Como? Ele disse isso? É, ele disse. É um executor, não é? Eu te dei meu cartão naquele dia. Eu trabalho num hotel. É um executor para um hotel. Não sou esse tipo de pessoa. Não dá para conversar. Posso perguntar uma coisa? Pode. Como conheceu o senhor? Espera só um minuto. Tá bem. Quanto é essa vermelha? 280. 280? Nossa, uhum. É muito caro. Obrigada. Tchau. Tchau. Vem. O que estava dizendo? Você perguntou por que estou saindo com o Sr. Kang? Sim. Por que quer saber? Se não quiser, não tem que responder. Olá. Olá. Pode dar isso para mim. Ah. Olha, me desculpe. Pelo quê? Por fazer esse tipo de pergunta. Tudo bem. Obrigada por me acompanhar. Eu não queria comer sozinha. Se você quiser dar uma olhada, pode entrar por aquela porta. E como vai voltar? É fácil pegar um táxi daqui. Não se preocupe. Estão todos prontos? Sim, prontos. Vamos.
Oi, Mindy. Alguém veio te procurar aqui hoje de manhã. Quem era? Mussum. Você conhece ele? Mussum, eu não conheço esse cara. Mais alguma coisa? Mussum também. Você quer falar com ele agora? Não, não passa ligação nenhuma. Eu chego logo ao hotel. Bebe. Beba de uma Alguém vez. Ei, Sunu, vem cá. Quem é ele? Olá. Vem aqui. Vem. Por que não vem aqui um pouco? Sai daí, este é o lugar do senhor Ki. Vem. Sente-se. Por que é tão reservado em tudo que faz? O que você quer? Toma uma bebida. Garotas, caiam fora. Ah, o que tá fazendo? Não estraga a diversão. Relaxa. Diga oi para o presidente Bike. Ele é da agência de comunicação da Bike, sim. Me desculpe, fui rude aquele dia. Acho que houve um mal-entendido. Por isso veio até aqui? Sim, por isso... Não falei com você. Não houve nenhum engano. Quem você acha que nós somos? Ei, Sunu... Cala a boca. Nunca mais mande o seu pessoal me pressionar. Hoje ele está como meu convidado aqui. Droga, cara. Como apronta uma dessas comigo? Eu posso fazer porque é você. Quem, Sunu? Acha que é o dono do mundo? Não faça nada que vá se arrepender. Você não vai? Tchau. A gente se vê. Até logo. Tchau. Encontro hoje. Ah, para com isso. Onde é que você ia dormir hoje mesmo? Obrigada. Tchau. Então, como é que vamos fazer? Ah, eu te ligo amanhã. Você me liga? Não sabe dirigir. Não estava. Eu não estava falando com você. E o Mussum? Já foi até o clube?
Certo. Sabem para que eu tô ligando, não sabem? Tem alguma coisa a dizer? Vou fazer o seguinte. Vou dar uma chance a vocês. Prestem atenção. Vocês não devem se encontrar novamente. O dia de hoje não aconteceu para ninguém, ninguém mesmo, inclusive para mim. Apaguem completamente. Não só de suas lembranças, mas de suas rotinas também. Ou a coisa vai ficar pior do que podem imaginar. Não vou mais falar sobre isso. Agora, vista-se e saia. Não faz isso. Para! Isso. Isso, espera. Isso. Me escuta! Para! Você acredita que dá para esquecer o que aconteceu hoje?
Olha, eu... Você acha que é isso? Eu só estava pensando no melhor jeito de sair dessa. É melhor você ir embora. Isso. Eu não tenho mais nada para dizer. Eu não posso dizer nada. Ou quer que eu te agradeça por salvar minha vida? Por favor, vá embora. Eu vou fazer como disse. Isso. Não pode ser desse jeito. Você sabe que não dá para esquecer. Idiota! O que há de errado com esse cara, hein? Ei! Quem tá aí? Apareçam! Seus covardes! Apareçam! Agora! Sozinho? Então dá o fora. Eu sou Mussum, de San Seongjo. Eu não quero saber quem você é. Eu quero que dê o fora daqui agora. Fique tranquilo. Eu só vim dar uma mensagem. Foi o senhor Baek que te mandou? Fala. Peça desculpas.
e nada mais vai acontecer. Eu estava errado. Apenas três palavras. Se disser, nada vai acontecer. Eu estava errado. Apenas três palavras. Vai se danar. Você deve pensar melhor. Para de falar besteira e dá o fora daqui. Não tem que viver sua vida. Você não vai atender o telefone? Tudo bem, não deve ser importante. Quer café? Não, obrigado. Tenho que ir logo. Vem aqui. Você parece bem chateada. Tem alguma coisa de errado? Não, eu tô bem. Mas vou me mudar. Coloquei a casa à venda. Quero saber por que eu gosto de você. Gosto porque você não se importa com o que as outras pessoas pensam. Isso é bem interessante. Eu achava que você era muito jovem. Mas ainda a verei como hoje. Ainda me faz olhar para você. E é isso que eu gosto de você. E o que acha que é? Ser jovem é um presente também. E quando você envelhece, vai perdendo a paciência. Ah, fala aí. Eu disse pra ela, pela última vez, você vai fazer isso porque eu tô mandando. Ah, meu. Eu não acredito que você falou isso, porque você não tem coragem de dizer uma coisa dessa, cara. Você acha isso, meu? Parece. Cara, você fazer uma coisa dessas, né? É, você não tem coragem.
Senhora. Senhora. Senhora, por favor. Senhora. Senhora. Aqui. Ah, olha só. O que um sujeito importante como você está fazendo num lugar como esse? Cara, você fez tudo errado, não fez? E você? Sabe o que está fazendo agora? Droga! Filho da mãe! Não perca mais tempo. Apenas se livre dele. Isso é bem nojento. Onde está o arrogante Sr. Kim? Hã? Sorria como um profissional. Sorria, sorria. Nós nunca vamos esquecer isso. Você não tem ideia nenhuma do que está acontecendo. Abaixa sua cabeça, idiota! Por que fez isso? Por que não me chamou logo? Você não é assim. Então qual foi o motivo? Não tem vontade de falar? É assim que quer terminar? É assim que as coisas funcionam aqui. Não culpe ninguém por isso. O mundo é um lugar engrossado. Quer saber?
As pessoas não se importam com porcaria nenhuma. Ninguém sabe o que vai acontecer. O que vai fazer? Relaxa e fica sentado um pouco. Tinha mão. Sim, senhor. Tudo bem? O chefe está te dando uma chance. Por que não me falou? Por que cometeu esse erro? Eu achei que se os dois não se encontrassem novamente... Continue. Se eles conseguissem manter a promessa que fizeram, achei que seria melhor. Não, não esse tipo de coisa. Me conte o verdadeiro motivo. Seja sincero. Foi... por causa dela? O quê? Você não pode dizer? Coloque Moon de volta. Sim, senhor. Sim. Certo. Tá, tudo bem. Segure os braços dele. Me larga! O que é que vocês estão fazendo? Me larga! Me larga! Trava ele aqui. Não! Não! Me larga! Não faz isso! Não faz isso! Não, não faz isso! Não! Não! Não faz isso! Vai, vai! Não faz isso! Segure, filho. O buraco era muito raso. Parabéns.
Sobreviveu, cara. Tem um presente. Tá aqui na bolsa. É pra você. Não jogue com a vida de outro homem. Seu babaca, você tá tentando ser bacana. Até o fim. Isso é bacana? Faça como eu mandar, seu idiota. Ele disse que tem 15 minutos. Chame-o logo que souber o que dizer. Lembra o que aconteceu com o Yunduk? Você deve ter falado pra ele alguma coisa como... Não tem volta. Apenas aceite. Hã? E simplesmente cortou o pulso dele. Isso foi demais. Gaste bem seus 15 minutos. Não decepcione o chefe. Deve sua vida a ele. Provavelmente... Eles devem estar cavando um buraco 3 vezes mais fundo agora. Hã? Aqui. Sim. Sim, eu entendo. Implorou por perdão? Então é assim que vai terminar. É um filho da mãe de sorte. Me dá isso aqui.
Mas o que é isso? Não tem bateria. Parem de cavar. Estamos ferrados. Esses incompetentes. Como se não tivessem feito bastante. São piores que a gente. Parece que você tem muitos convidados. Sim. Parece que
Parece que ele quer fugir novamente. Eu soube das novidades. Me diga, como isso foi acontecer? É uma longa história. Você deveria ter deixado por nossa conta desde o começo. Eu sinto muito. Fui muito grosseiro. Não, não. A maior parte foi culpa minha. Sem disciplina, não obediência. Vamos deixar as coisas acertadas. O que quer que a gente faça por você? Anos atrás, um jovem esperto estava trabalhando para mim. Um dia eu mandei ele fazer um trabalho simples. Acho que ele não considerou como algo importante. Então ele cometeu um erro. Pensando bem agora, vejo que o erro não foi tão grande assim. Eu poderia simplesmente ter dispensado e deixado ele ir. Mas ele era um tanto estranho. Ele não admitiu que a falha foi dele. Ele disse que não tinha feito nada de errado. Poderia até estar certo. E poderia ter sido minha culpa. Mas para que serve a família? Se o chefe diz que você está errado, então você está errado, mesmo que você não esteja. Então está acabado e ponto final. Mas aquele rapaz perdeu a mão. A vida de um jovem promissor chega ao fim como se fosse uma manhã. Desta vez, uma mão só não será o suficiente. Alô? Sim, é para você. Alô? Sim. Entendo. Presidente Wong. Você não acha que já é o bastante? Você está bem? Eu pareço estar bem. Ele tinha uma boa reputação, não tinha? E quanto a você? A sua reputação é confiável? Por que você está fazendo isso? É, acho que eu subestimei, presidente. O que vai fazer? Eu não sei. Os motivos não importam agora. Eu não sei. Acho que vou pôr um fim nisso. Quero que isso chegue logo a um fim. Thank you.
quem é? Quem é? Vamos ver o dinheiro primeiro. Isso vai dar certo? Dá uma olhada para ver se não é dinheiro marcado. Espera, eu tenho que ver que tipo de cara é esse. Para que vai usar isso? Eu tenho que te falar tudo? Se a gente não tiver certeza, não vai te entregar a mercadoria, não importa quanto pague. Vai fazer negócio ou não? O que a gente faz? Eu não confio nele. Olha, ele pode ser um rato da polícia, hein? O quê? Tem certeza que esse cara não é um rato da polícia? Tem certeza? Mas que droga! Não grita no meu ouvido! Espera, eu vou pensar. Ainda estou pensando. Já sei. Fala para ele vir aqui amanhã às 4. Com o dinheiro. Mikhail, se fosse com você, você voltaria amanhã? Mas que droga. Por que você está falando meu nome? A gente combinou que não ia falar nome, seu idiota. Você ia gostar se eu dissesse que seu nome é Mingu? O que você acha disso? Hein? O que acha disso, bundão? O quê? É. Bundão? Quem é bundão, hein? É bundão mesmo. Eu disse bundão. Ah, seu idiota. Olha só. Vem aqui um instante. Vai me ferrar? Vai me ferrar. Vai tentar me ferrar. Só isso que você vai conseguir. Olha só, o que você tá pensando, comigo, cara? Como era você sua, pode tá? falar meu nome assim? Ah, o que é isso, Brinquedo? Ah, o que é isso? Ah, o que é, cara? Ah, ah, quem é você pra poder como mandar em mim? Como era sua, cara? Não, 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 não. Ah, vai se danar, ô. Ah, vai se danar você. Fica aí, fica quieto. Inútil. Eu já disse quieto. Você pode... voltar aqui amanhã por volta das 4. E venha sozinho. Tem alguém que pode dar uma garantia por você, hein? A gente não pode te liberar nada, a menos que a gente tenha certeza sobre quem você é, tá legal? Encontre alguém até amanhã para dar uma garantia. Tudo bem, então até amanhã. Mas que troca de vidro! Mas que roubada. Ei, cara, presta atenção aí. Ah, cala essa boca, tá? Quem será? Eu não conheço esse número. Ei, cara, olha lá na frente, alô, cuidado! Para! Tem uma cara nova aqui. Quem você disse que te indicou? O presidente Han me apresentou. Presidente Han? Que presidente Han? Um tal de presidente Han de Jiungsan. Han Zhangxiqi. E qual sua ligação com ele? É ele quem fornece as dançarinas russas pra gente. Uma casa noturna. É. Entendo. Por que vocês precisam da nossa mercadoria? Eu sigo ordens, não sei nada dos detalhes. O que aconteceu com seu rosto?
Você já usou esse tipo de mercadoria antes? Já. Onde? Eu era guarda-costas. Um novato. Não sou eu que vai usar isso. Sabe montar e desmontar arma? Eu já fiz isso. Ei! Tragam as armas aqui. Você já viu algo assim? Isso é bem diferente do que você está acostumado. Melhor arma que já foi fabricada na Rússia. Stechkin. Pistola automática Stechkin. Os caras da KGB usavam. Você trouxe o dinheiro? Espere um pouco. A gente tem que te investigar antes. Eu já disse tudo o que sabia. Eu sei o que você disse. Mas eu quero ouvir o presidente Han. Ligue para o senhor Han. E quando voltar, traz os compartimentos das automáticas. Isso só vai demorar um minuto. Quer que eu te ensine como usar isso enquanto a gente espera? Muito bem. Agora olhe e faça o que eu fizer. Você tem que saber fazer isso para ensinar os outros. Muito bem. Olhe. Viu? Rápido, rápido, rápido. Deu uma boa olhada. Agora, primeiro, desencaixa isso aqui. Depois, empurra isso aqui pra dentro e pra cima. Fácil, não é? Depois é só pegar o compartimento e... Bang, bang, bang. Simples, não? Tente mais uma vez. Isso. Vamos ver se você é mesmo um bom observador. Vamos retornar à ligação num instante. Tá bom, tá bom, tá bom. Olha aqui, presta atenção. Vamos começar ao mesmo tempo. Sem as balas. Tá pronto? Vamos lá. Um, dois, três. Alô? Quem? Oh, senhor Han! Você me mandou alguém? Você sabe, o cara solitário? Bebeu de novo? Uhum.
que não está respondendo? Você não está aí? Eu acabei de chegar. Eu estou trazendo a encomenda. Eu vou estar aí em aproximadamente uma hora. Te vejo depois. Pare de me encarar e chame o presidente Boeck. Eu não tenho muito tempo. O que é que você está fazendo? Rápido, cara. O ringue de patinação, certo? Eu já estou esperando aqui há séculos. Me liga quando receber essa mensagem. Que troca. Eu já estou congelando aqui. Surpreso? Achou que não me veria novamente? Vamos, sorria. Ei, cara, vamos ser profissionais. Eu pensei muito sobre o assunto. E muitas pessoas têm lembranças ruins. Lembranças que nunca se apagam, não importa o que aconteça. Mas pelo menos você pode apagar traços, e eu me refiro às pessoas que causaram essas memórias. Do que você está falando? A vida é cheia de todo tipo de sujeira. Por que você está agindo como uma criança, hein? Eu estou dizendo que você é uma memória ruim para mim. E eu sou... Olha, deixa eu te perguntar uma coisa. Por que você fez isso comigo? Ai, mas muito bem. Ai, vai se danar, seu idiota. É, senhor, senhor. Então você vai morrer, seu maldito idiota! Ah, seu desgraçado! Ah, você acha que eu sou um imbecil? Você não sabe o que significa isso, não é? Você acha que eu sou um amador, hein? É injusto? Hein? Injusto? Você não está entendendo nada, não é mesmo? Você ainda está procurando nos lugares errados. Senão você não teria vindo até aqui, não é verdade? Olha,
A vida também é sofrimento. Sabia disso? Ei, você, levanta logo, vai. Levanta, eu vou te ensinar uma lição. Vai, anda logo, levanta aí. Vamos. Ai, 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 ai. Espera, espera. Para, para, para. Droga. Maldita. O que foi isso? Oi, oi. Como está? Você ouviu algum barulho, como se fosse um tiro? O barulho de um buraco roubando uma vida. O quê? Ah, entendi. As coisas estão difíceis hoje em dia. Todos passam por momentos difíceis. Está esfriando. É o inverno chegando. Está cada vez mais difícil de viver. Eu pergunto o que os políticos estão fazendo por nós. Com essas novas linhas de ônibus, dirigir no centro está cada vez mais difícil. Por favor, me leve até o centro. Ah, é pra já. Você se meteu com a pessoa errada. Tome cuidado. Droga! Solta as cordas! Me traz o telefone. O quê? Me traz o telefone, seu idiota! Serei breve. Você viu o Suon, não viu? Quer dizer o senhor Kim? Isso mesmo, o gerente Kim. Você sabe onde ele está? Como eu poderia saber? Tudo bem? Eu já estou indo. Sim. Uma chamada não atendida. Kim Sung-woo. Saiam daqui. Depressa. Depressa! Eu estarei lá embaixo. Me chame se acontecer alguma coisa.
Aqui está. Aquele rapaz deixou isso e foi embora. Chegou a esse ponto. Tudo bem. Tudo bem. Quem é? Pode entrar aqui, senhor.
Não vamos fazer nenhuma confusão. É minha última parada. Não tenho mais nenhum lugar para ir. Você quer levar mesmo isso adiante? Por que você fez isso comigo? Me diz por quê. Eu quero saber. Mas você me insultou. Não, não é isso. Me diz qual é o verdadeiro motivo. Fale. Eu pensei muito sobre tudo isso. E eu não entendo. Me fale. Como chegamos a esse ponto? Como isso aconteceu? Você realmente ia me matar? Você realmente ia me matar? Eu te servi como um cão durante 7 anos! Fala alguma coisa. Fala qualquer coisa! O que foi que deu em você? Foi por causa dela? Não faça isso. Mas nós não podemos voltar no tempo. Thank you.
Não é justo. Numa noite de outono, o discípulo acordou chorando. Então o mestre perguntou: você teve um pesadelo? Não, respondeu o discípulo. Você teve um sonho triste? Não, disse o discípulo. Eu tive um sonho doce. Então, por que você está chorando tão tristemente? O discípulo respondeu calmamente, enquanto enxugava suas lágrimas. Porque o sonho que eu tive nunca poderá se realizar.